Gente, um jovem de 19 anos e um adolescente de 17 foram assaltados à mão armada, viu? Isso aconteceu ontem à noite aqui em Juiz de Fora. Deixa eu chamar a Letícia Nery mais uma vez, que tem as informações. Onde aconteceu, Letícia, esse assalto? Tô de volta, boy. Olha só, eles estavam, as vítimas estavam num local conhecido como Caixa d'Água, no bairro Bom Pastor, quando foram surpreendidas por três suspeitos, um deles estaria armado. Eles anunciaram o assalto e roubaram aí, então, um skate, um fone de ouvido e R$ 9 em dinheiro, além de um celular. Em seguida, eles fugiram em direção ao matagal. A polícia militar foi acionada e contou com a ajuda de um helicóptero para localizar esses suspeitos. Um deles foi encontrado, um jovem de 19 anos, no bairro Vila Osanã. Os outros ainda não foram encontrados e os pertences não foram recuperados. A PM continua com as buscas. Olha só, até helicóptero foi usado nessa ação da PM, né, no assalto à mão armada que aconteceu ontem à noite no bairro Bom Pastor, aqui em Juiz de Fora. Muito obrigado mais uma vez, minha querida, pela sua participação.